Olá, pessoal, tudo bem? Como é que estão, né? Eu vou falar como é que são vocês que estão aqui hoje, nesse momento de uma revisão para a prova final, né? Esse é o nosso objetivo de estarmos hoje aqui, nesse momento, né? Nesse curto momento de aula. Bater um papo, né? Sobre alguns dos assuntos que serão vislumbrados na atividade final de vocês, na prova final. Compreendo e tenho a esperança de que poucos, por algum motivo assim alheio, ficaram, né, para este momento. Mas a gente vai seguir e vamos desfrutar o máximo que a gente puder dessa possibilidade. Então, aí são os nossos slides oficiais. Grupo de professores, como sempre, ainda aqui firmes e fortes nessa batalha. Eu, professora Cláudia Norberta, aqui na bancada com vocês. E olha aí o nosso professor assistente, professor Luiz. Hello, Luiz. Hello, olá, tudo bem com vocês? Vamos ter então essa última aula do ano, né? Vamos aproveitar bastante e qualquer coisa estamos aqui para auxiliá-los. Boa aula. Muito bom, Luiz. Então, essa é uma aula de número 11, né? É a nossa aula que a gente chama de revisão das revisões, tá bom? E nesse momento, o que a gente separou para batermos esse papo é conversar um pouco sobre os tempos verbais, né? E mais especificamente, o tempo, o simple present, tempo presente. E nessa caminhada, a gente vai para aquela pegada que a gente gosta, que é as análises de textos, reconhecendo os verbos dentro do contexto, enfim, para que se tenha, né, uma condição e essa garantia dessa revisão para vocês. Então, os objetivos de aprendizagem é significar os usos e sentidos dos tempos verbais em contextos específicos, praticar estratégia de leitura para aprimoramento da leitura em língua inglesa. Muito bom. Então, como a gente vai praticar muito leitura hoje, a gente já começa com com esse pensamento e, claro, para que vocês possam perceber o que tem de mais enfático aí dentro desse contexto. E diz o seguinte: the past is history, the future is a mystery, this moment is a gift. That is why this moment is called the present. Enjoy it. Ok? Então a gente está falando de passado, futuro e presente, né? Que o passado é, né? The past is history, passado é história. The future is a mystery, o futuro é um mistério. This moment is a gift, né? Esse momento que a gente vive, o momento presente, é um presente. That is why this moment is called the present. É por isso, né, que este momento é chamado de tempo presente e a gente tem que fazer o quê? Enjoy it, né? Aproveitar esse momento, como diz aquela expressão, né, em latim, carpe diem. Aproveite o dia, façam de tudo que vocês puderem no presente. O futuro a Deus pertence. Muito bom. Então, seguindo aqui, gente, nós, no nosso momento de exposição, a gente traz aqui que é uma aula para revisão e, de certa forma, a gente vai também trazer, enfatizar algumas mulheres que marcaram a história. E dentro desses contextos do texto, a gente vai fazer identificações de tempo presente, de tempo passado, enfim. Começamos então com essas duas citações, né, de dois grandes ícones, né, da história,
um Martin Luther King Jr. e um Jimi Hendrix, que foi um guitarrista, né, muito famoso, que dentro das suas músicas, das suas contextualizações, falava muito sobre paz, falava muito sobre o viver social, né, assim como o Martin Luther King. Então, no primeiro discurso, que me parece ser o discurso de I Have a Dream, não parece ser I Have a Dream, né, que é um dos discursos mais famosos dele, ele diz: Now I say to you today, my friend, even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream, tá? Então, quando a gente faz uma leitura, é importante que a gente perceba, de certa forma, onde está, deixa eu vir para o marcador aqui, os verbos, né? Os verbos que se constituem a ação. Quando eu leio esse primeiro trecho do Martin Luther King, eu vou identificar os verbos say, né? Eu vou identificar os verbos, né? O verbo have a dream, aqui tem um verbo, né? Eu vou identificar o verbo face, que aqui está no sentido, né, de encarar, né? E aí eu já tenho uma perspectiva. Verbo dizer, tipo aqui, verbo encarar, né? E verbo ter. Esses verbos eu já percebo que são verbos que estão no tempo presente. Tá ok? Então, é importante que a gente faça as decodificações primeiro dos verbos quando a gente vai em algumas construções. No segundo, do Jimi Hendrix, eu tenho When the power of love overcomes the love, né? Então, quando o poder do amor, ó, overcomes, né? Overcome é como se sobrepor, né? O amor do poder, the world will know, aí eu tenho aqui uma marca de tempo futuro, will, e eu tenho o verbo know aqui, que significa o verbo saber, conhecer, tá? Então, vamos a now I say to you today, eu digo para você hoje, meu amigo, even though we face the difficulty of today and tomorrow, né? É como se ele estivesse dizendo que a gente, nós encarássemos, né, a dificuldade hoje e amanhã, né, e ainda assim teremos um sonho. Então, essa construção toda a gente percebe que está no tempo presente, no simple present. Já na segunda situação, when the power of love overcame, é como se fosse, esse overcame está acima. Isso é, eu esqueci a palavra certa, é se sobrepor, né, Luiz? Pode ser, né? Mais ou menos, eu perdi a palavra assim. É quando o poder do amor se sobrepor, né? O poder, o amor do poder, né? Quando o poder do amor se sobrepor o amor ao poder, o mundo conhecerá a paz. Já aqui nós temos duas construções, uma no simple present, né? Ó, e outra no tempo futuro. Quem é que marca aqui que está no tempo futuro? Essa questão aqui do eu, que a gente viu em diversos contextos, né? Em diversas construções. Então, aí a gente tem essa perguntinha aqui, que é só para a gente dinamizar. Quais construções dessas paisagens levaram às conclusões de cada tempo verbal? Então, foi o que a gente viu lá. Qual das paisagens representa um texto biográfico? Que tempo verbal predomina nesse tipo de texto? Então, essas paisagens, gente, elas não representam textos biográficos, né? Então, seria logo a gente de cara, mas a gente pode falar que na primeira paisagem, né, no primeiro texto, o tempo verbal é o simple present, como eu falei. No segundo texto, temos o simple present e o futuro simples dentro dessas construções, né? Beleza? Bom, e aí a gente tem aqui só uma brincadeirinha pra gente se divertir um pouco. Who are they? Né? Quem são elas, né? Quem são essas mulheres? Então, eu trago aí a primeira, né? Que é a Malala, né? Assim, o segundo nome dela é super, super difícil, a gente vai tentar falar aqui. Eu trago a segunda, que é um ícone forte, importante, infelizmente, né? Nos deixou de uma maneira tão brusca, que é a Marielle Franco. E eu trago a Chiquinha Gonzaga, que é também
essa representatividade de mulher forte dentro de um momento em que ela realmente revolucionou, através da música, uma sociedade, quando era uma sociedade que impedia, né, a questão do desenvolvimento da mulher em diversos setores, em especial na música, onde Chiquinha traz essa revolução. E aí tem Malala e Yousafzai, né? Acho que eu consegui falar. Então, todas elas têm uma representatividade importante, né? A Malala é a única delas que está viva ainda. E aí é para trazer uma lembrança dessas mulheres potentes e importantes. E a gente escolhe uma que é assim, bem, né, potente, que é a Chimamanda, né? Chimamanda Adichie, que também está nesse contexto de mulheres empoderadas, de mulheres que realmente buscam fazer alguma coisa para empoderar a mulher dentro desse contexto social em que a mulher ainda é muito judiada, de certa forma, em diversos contextos, e um desses contextos é na sua posição enquanto ser social profissional. E aí tem esse texto que a gente vai ver que é um texto biográfico. Por que é um texto biográfico? Porque está falando da vida da Chimamanda Adichie, né? Geralmente, em um texto biográfico, o que predomina são os verbos no tempo passado. E aí a gente vai agora decodificar, apresentar, rememorar esses verbos no tempo passado. O texto diz: Chimamanda not Adichie was born on September 5th, 1977, in Enugu, Nigeria. Before her birth, Adichie's family lost nearly everything as a result of the Nigerian Civil War. She was raised in Nuka, são nomes, né, em nigeriano, near the University of Nigeria. Her father, James Noel Adichie, was a professor of statistics and later became the deputy vice chancellor of the university. Her mother, Ifeoma Adichie, was the university's first female registrar. Adichie enrolled at the University of Nigeria, where she studied medicine and pharmacy. Ok? Então, esse texto traz algumas informações sobre a vida da Chimamanda Adichie. E aí nós temos verbos como was born, né, que significa ela nasceu. A gente trabalhou muito esse verbo dentro de diversos contextos. Nós temos o verbo Adichie's family lost. O que é que significa esse lost, né? Ó, lost nearly everything, perdeu, né? O verbo aí também tá no tempo passado. Nós temos aqui uma construção, né, gente, de voz. Ó, was raised, né? Esse was raised que traz a ideia, né, de que ela foi criada, né? Ela, como se ela teve uma ascensão, né? Ela cresceu ela teve a ascensão dela, melhor dizer assim, em Nizuka, né? Acho que é isso, mais ou menos, o nome, viu? Porque é um nome nigeriano, near the University of Nigeria, perto, né, próximo à Universidade da Nigéria. E aí a gente tem que o pai dela foi professor, was, de novo, é um verbo que impera muito, né, em construções do tempo passado. E aí depois diz que ele se tornou, became, ó, que é o passado do verbo become, né? E aí tá, esse passado é um verbo irregular, por isso ele tem uma forma própria, né? De novo tem aqui, her mother Ifeoma Adichie was, de novo o verbo was, que eu estou dizendo a você que é bem enfático, a vocês que é bem enfático. Aqui tem enrolled, que é o verbo matricular-se, né? Acredito que seja isso, matricular-se. Ela se matriculou na Universidade da Nigéria. E onde she studied, que é um verbo irregular,
né? Tem o IED no final, a formação em medicina e em farmácia, né? Uma mulher muito empoderada, tá bom? Então aí são verbos que estão no tempo passado falando da vida da Chimamanda Adichie, que diz que ela nasceu em 15 de setembro de 1977 em Enugu, Nigéria. Antes do seu nascimento, a família dela, né, de Adichie, perdeu quase tudo, como resultado da guerra civil na Nigéria. Ela foi criada em Nizuka, perto da Universidade da Nigéria. Seu pai, James Noye Adichie, era professor de estatística e mais tarde tornou-se, ele se tornou o vice-diretor, né? Ele se tornou vice-reitor da universidade. Sua mãe, Fioma Adichie, foi a primeira registradora feminina da universidade. E Adichie matriculou-se na Universidade da Nigéria, onde ela estudou medicina e farmácia. Então, diversos verbos aí estão simple past, né? Construção para verbos irregulares, tem a própria forma, que é o verbo was born, que significa o verbo nascer, né? Então, e aqui was rise, que é uma construção de voz ativa, né? Voz passiva, né? E aí você tem a construção que ela cresceu, né? Não vamos dizer foi crescida, né, gente? Ela foi criada, né? Nessa construção, became, que é um verbo irregular, tá transformando aqui. É um verbo irregular, sua forma de presente é become, e aí tem sua forma irregular. E o start, que é um verbo regular, que está na sua forma aqui também de verbo no tempo passado. Por isso a terminação com IEB. Muito bom, né? A gente relembrar. E aí a gente traz mais um pouco da questão da Chimamanda, porque tem mais verbos no tempo passado. She went, ó, o verbo went aqui, vamos descobrir. On to receive master degrees from both John Hopkins University and Yale University. From a young age, Adichie was inspired by Chinua Achebe's literary representation of Nigerian people in 2003. In 2003, Adichie vamos estar também aqui, her first novel entitled, vamos registrar aqui, Purple Hibiscus. It was, vamos registrar aqui, was e shortlisted, tá? Vamos registrar também com uma situação de passado, for the Orange Prize and awarded the Commonwealth Writers Prize for Best First Book. Então aí, provavelmente dá para vocês perceberem que está falando sobre as conquistas, as premiações da Chimamanda Adichie. E aqui a gente tem o verbo she went, ela passou, né, a receber diplomas de mestrado da John Hopkins University e da Yale University, né? São duas universidades norte-americanas. And from a young age, desde muito jovem, né? Desde muito jovem, Adichie foi inspirada, was inspired. Ela foi inspirada pela representação literária do povo nigeriano de Chinua Achebe, né? Em 2003, Adichie publicou, verbo no tempo passado, seu primeiro romance, intitulado Purple Hibiscus, né? Então, aqui a primeira obra dela foi selecionada, it was shortlisted, foi selecionado para o Orange Prize, que é um prêmio, e premiada com o Commonwealth, que é um prêmio, são prêmios, né, para escritores, Writers Prize, de melhor primeiro livro, né? Então, a mulher é bem conceituada. Todos os verbos aqui grifados estão no tempo passado, né? E todos eles, exceto was, é um verbo que está na sua construção de verbo irregular. Os outros, todos os verbos regulares, e went, que é o passado do verbo go, os outros, inspired, entitled e shortlisted, são verbos regulares que, para formar o tempo passado, recebe-se o ed no final. Muito bom, né? Então, caminhando mais um pouco, eu quero
que vocês, deixa eu mudar aqui que a gente não vai se ater, eu quero que vocês percebam, vamos revisar aqui, aqueles dois trechos que eu comecei da aula, tá? Que foi um do Martin Luther King e esse daqui do Jimi Hendrix. E aí a gente reforça o que a gente viu lá, né? Frases, sentenças no tempo presente. Quem é que diz que essa sentença está no tempo presente? O verbo say, né? I say to you today, my friend. Ok? Eu digo para você hoje, meu amigo. Alright? E o que é que a gente tem mais? Verbo no tempo presente também, quando ele diz I still have a dream, está também, né? Quando ele diz que ainda, né? Ele tem um sonho. E abaixo, que está aí na cor de abóbora, né? Na cor de abóbora, tem o will know peace. Essa situação, nós vimos que está no tempo futuro. E quem marca essa situação de tempo futuro é a marca do will, né? Esse will, que é tempo futuro, junto com o verbo know, que é o verbo que está na sua forma genuína, escrita. Mas nós temos um entendimento que é futuro por conta do will, né? É, conhecerá a paz. Will know peace, né? Que na verdade é a frase. The world will know peace. O mundo conhecerá a paz. Muito bom, então, só para a gente ir decodificando e rememorando. Avançando mais um pouco, a gente traz um texto falando, já que hoje a gente está se homenageando tanto as mulheres, a gente traz um texto onde a gente traz uma homenagem para a Maya Angelou, tá? Então, esse texto aqui já vai falar de outra mulher empoderada que nós falamos muito esse ano. Falamos da Chimamanda Adichie, falamos da Marielle, não estou lembrada de outras, mas falamos de muitas mulheres, né? Dentro desses contextos de aulas que nós demos. E aí, esse pequeno texto falando um pouco sobre a biografia da Maya Angelou, que foi uma poetisa também maravilhosa, norte-americana, né? E aí a gente diz, poet and novelist Maya Angelou, born Margaret Johnson, is born in St. Louis, Missouri. Her parents divorced when she was 3, and she and her brother went to live with their grandmother in Stamps, Arkansas, né? Bom, então aí tem um pouco da história da Maya Angelou e dentro dessa perspectiva a gente percebe também verbos no tempo passado, né? Quando ela tinha 3 anos, always, e ela e o irmão dela, né, foram, verbo went, morar com os avós dela, né? E aí você vê o verbo was e o verbo is, que estão no tempo passado. Se eu for trabalhar aqui o verbo is, eu já vou ver que é um verbo be, está trabalhando no tempo presente, né? Ela nasce em St. Louis, em Missouri. Então, esse is aqui junto desse born já está dizendo que o verbo está no tempo presente. Ela nasce, né? Se eu digo ela nasceu, eu trabalharia was born. Então, aí, com esse texto da Maya Angelou, a gente já percebe também essas construções do tempo passado, que é muito legal, é muito importante, tá bom? Põe aqui em mim, por favor, Fabrício. Então, até agora, o que é que a gente está mais ou menos decodificando? A gente está trazendo essa questão do verbo que a gente fixou mais, no tempo presente, em específico no tempo passado, para fortalecer aí esse entendimento de vocês. Vamos agora um pouco ao nosso momento de produção, onde a gente vai discutir, trazer uma discussão de algumas questões para também fortalecer essa percepção de vocês nas estratégias de leitura para ter mais conforto na hora das realizações, não só da prova aqui conosco, mas em outros contextos. Pode colocar aí o nosso momento de produção. Muito bom, tá? Então, eu começo com essa imagem, né? É uma imagem que foi do Enem 2015, tá? Vamos olhar, observar, né? O Enem geralmente conta com textos curtos, às vezes com uma imagem para trazer alguma ideia, né? Aí a gente tem uma fruta e a primeira coisa que vocês devem fazer é fazer a leitura da imagem, ó, tem uma fruta e dessa fruta sai uma lágrima, tá? Que leitura eu posso fazer logo de cara quando eu vejo uma imagem,
E quais são as possibilidades que uma imagem pode me ajudar quando eu estou frente a um texto em inglês? É isso aí que eu vou fazer. Vou falar. Então, de cara aqui, eu vejo a palavra food. Então, eu já vejo uma relação, né, dessa imagem, que é um alimento, com a palavra food, que a gente remete logo à comida, né? Porque a gente é um vocabulário muito conhecido nosso. Então, a third of the food we buy in the UK ends up me through away, tá? E aqui eu posso ter muita segurança, porque nós trabalhamos, nesse caso aqui, esse frasal, né? Aí é um frasal, é uma construção que está significando alguma coisa. E ele aí termina dizendo, sad, isn't it? Né? A gente sabe que sad significa uma coisa que é ruim, que é triste. E a gente tem aqui uma construção de tag question, que é como se estivesse dando um reforço. Sad, triste, isn't it? Não é? Então, essa construção aqui, onde ele diz, a third of the food, we buy, ó, o verbo buy também, que é um verbo que foi muito conhecido, comprar, in the UK, ends up, que é também uma situação de verbo frasal, being through away. Antes de desvelarmos o que está aí no texto, vamos falar um pouco aqui do que pediu a questão. Uma campanha, que é no caso aí dessa gravura com esse texto, pode ter por objetivo conscientizar a população sobre determinada questão social. Então, o enunciado já me dá uma luz, né? Então, é uma campanha que quer trazer uma conscientização social. Na campanha realizada no Reino Unido, a frase que está lá no texto, a third of the foods we buy in the UK ends up being threw away, foi utilizada para enfatizar desigualdade social, escassez de plantações, reeducação alimentar, desperdício de comida ou custo dos alimentos. O tempo todo eu falei aqui para vocês, gente, nas nossas aulas, que é muito bom a gente pensar em situações que já possam ser desconsideradas quando a gente está fazendo um tipo de análise dessa, né? Então, digamos que eu, de fato aqui, o que ficaria para mim, talvez, fosse desperdício de comida e custo de alimentos, tá? Reeducação alimentar, escassez de plantação e desigualdade social, não está se encaixando muito com as perspectivas que eu trago aí. Talvez eu ficasse truncada em desperdício de comida e custo dos alimentos. E aí, quando eu vou e vejo que um terço da comida que nós compramos no Reino Unido, né, finaliza sendo threw away, jogado fora. Se eu sei essa questão aqui, ó, threw away, eu sei que significa algo que está sendo lançado fora. Nossa, eu mataria a questão, que a questão é, ops, desperdício de comida, tá bom? Então, existe toda uma jogada, todo um contexto que vai me permitir chegar a uma conclusão. Uma questão, ela não é resolvida só pelo que eu sei do inglês, tá? Ela é resolvida pelas malícias que eu tenho para resolver a questão. Dentre elas está essa questão que eu falei para vocês, no sentido de vocês perceberem. Põe aqui em mim, por favor, Fabrício, no sentido de vocês perceberem os aspectos, né, que me dá pistas. Inclusive os aspectos de fazer com que, pode colocar aqui em mim, os aspectos que eu trago como exclusão de questões. Pode colocar em mim, por favor? Ok, exclusões de questões. Então, vamos ver aqui uma outra situação para a gente ver exclusão também de questão e ver. Olha aí, analisando o texto, conclui-se que é o autor. Olha aí, vamos ver essa que está bem bacana, né? Ó, I love the smell of freshly brewed coffee in the morning. And I love the sound of no one talking to me while I drink it. Tá? Então, tem palavras, né? Tem vocabulários aqui maravilhoso pra gente. Love, smell, the smell, que a gente sabe que é cheiro. Talvez a gente ficasse um pouco assim, truncado aqui em freshly brewed, né? A gente conhece aqui de novo love, a gente conhece sound, né? E o resto, no one, né? Talking, perdão, falando to me while
I drink it. Então, o vocabulário está bem vasto com as coisas que a gente conhece. Analisando o texto, conclui-se que o autor gosta de beber café com leite, conversa com amigos sobre café, prefere café requentado, aprecia beber café no silêncio, detesta o cheiro de café. Então, vamos ver. Primeiro, ele diz que I love, tá? Então, eu já vou para gosto, tá? E eu já vou para a palavra prefere. E eu já vou para a palavra aprecia. Eu já descarto conversa e detesta. Eu estou indo por um caminho, né? De que o autor ele começa dizendo I love the smell of freshly brewed coffee in the morning, né? Eu gosto do cheiro, né? Fresco do café, né? Pela manhã. Então, ele já trabalha que ele gosta, né, do cheiro de café. Olha a palavra forte, smell, que significa cheiro. E aí ele diz, and I love the sound, e eu gosto do som, of no one, ninguém, talk to me while I drink it. Então é fato aí que é alguém que gosta de tomar café e que gosta de manhã, né, ficar no silêncio, porque ele diz, and I love the sound of no one talking to me while I drink it. Que som é esse de ninguém falando junto de mim? É o silêncio, né? Que não é o som, é muito pelo contrário. Então, a questão fica em aprecia beber café no silêncio. Esse contexto todo traz essa implicação. E aí a gente trabalha nesse sentido com inferência, com vocabulário que a gente conhece, né, fazendo skim, tendo a ideia geral do texto. E para finalizar, vamos observar o texto seguinte. Esse texto, a gente faz a leitura imagética, tem um casal, os dois sentados numa mesa, e um está com o celular e o outro está com o notebook. O que é que está acontecendo? Isso é comum nos dias de hoje? De fato, é sim. E aí, depois que eu faço essa leitura, e eu vejo que o homem está falando alguma coisa e a mulher também. Mas eu tenho uma percepção. Eu vejo que o meu quadrinho está com as setas para um para o notebook e um para o celular. Então, eu posso deduzir que eles estão conversando, eles estão juntos, frente a frente, mas estão conversando pelos dispositivos que eles têm em mão. Né? Que coisa interessante, que é muito comum isso hoje. Então, after all hours online chat, I am happy to finally meet you in person. É jacoso, é irônico. E ela diz me too, né? A expressão me too significa eu também, tá bom? E aí, analisando os elementos verbal e não verbal do cartoon, olha que maravilhoso. Por isso que eu fiz a leitura, né, imagética, conclui-se que o casal pediu ao jantar por um aplicativo de entrega? Não, não. Conheceu-se pessoalmente naquele momento? Não, não. Leva assuntos do trabalho para a hora do lazer? Também não. Tem dificuldade em conectar ao Wi-Fi fora de casa? Está comemorando o casamento em um restaurante? Poxa, a única coisa aí que pode trazer esse indício é conheceu-se pessoalmente naquele momento. É um conhecer-se pessoalmente, aí a gente deduz que eles vêm batendo papo através da internet e naquele tempo eles encontrando-se pessoalmente, eles estão também conversando pela internet. Então, de fato, eles se conheceram pessoalmente naquele momento e através continua ainda pela internet, tá bom? Então, é muito legal, põe aqui em mim, por favor, ficar atentos, tá? Para a gente finalizar, põe aqui em mim, por favor, ficar atentos a questão de todos os detalhes, deixa eu colocar aqui nas nossas conclusões, em que uma questão implica. E de fato, deixa eu mudar aqui, e de fato você deve ficar atento ao contexto imagético. O contexto imagético sempre traz uma pista, tá bom? Então vamos lá as nossas referências, olha aí as nossas referências na tela, pode colocar. Olha, mais referências, tá bom? E a gente vai ter agora, gente, o nosso de olho na síntese, tá? Para o professor Luiz dar esse tchau bacana para vocês. Olha aí o nosso de olho na síntese.
Bem, de olho na síntese, vocês viram então dois assuntos que foram os tempos verbais e análise de textos, né? Então, para a análise de texto, nós trouxemos as biografias, cuja tendência do texto vará, né, ficará em voga do passado simples. No passado simples, vocês tiveram então a apresentação de dois tipos de verbos, os verbos regulares e os verbos irregulares. Para aqueles verbos regulares, sempre ele é reconhecido pela terminação ED. E já os irregulares, vocês terão que realmente fazer a lista, né? Inclusive, a gente deve ter passado, o professor deve ter passado alguma lista de verbos para vocês, né? Vimos também que o análise dos textos, né? Trouxemos também, para lembrar para vocês, algumas técnicas, algumas estratégias, como a skimming, scanning, a inferência, a dica que a professora deu em relação a você encontrar as preposições corretas dentro das palavras-chave que há no texto, né? Que foi também bastante interessante para vocês, tá bom? Bem, ficaremos por aqui, uma boa sorte aí, sucesso para todos, boas festas e até o ano que vem. Isso mesmo, professor Luiz. Tchau, tchau, gente. Daqui a pouquinho eu tô por aqui de novo. Beijo.